E esse é assunto de primeira mesmo, onde eu converso com o coordenador do Observatório de Bioeconomia da FGV, o Daniel Vargas. Bom dia, Daniel. Bom dia, é um prazer falar com vocês. Como diria o Zé Simão, brincando um pouquinho, você é um dos predestinados, né? Sobrenome Vargas, está na Fundação Getúlio Vargas. Vem cá, vamos falar de um assunto que eu gosto muito, que é o hidrogênio verde e o agronegócio. Eu comecei a ler umas coisas sobre hidrogênio verde, vi alguns projetos que já estão sendo viabilizados no Brasil, e é uma coisa fantástica. Muita gente não conhece ainda, mas ele vai dar ao Brasil, dentro dessa situação de legalização de emissões de CO2 e de harmonia com o meio ambiente, desenvolvimento sustentável, ele vai dar autonomia e milhões de anos-luz à frente para o Brasil, né, se seguir no ritmo que está. Conta um pouquinho para a gente o que é o hidrogênio verde, para quem não sabe, e como é que esses projetos que estão sendo montados no Brasil vão alavancar esse salto gigantesco que o Brasil vai dar na área da energia limpa. Claro. É um potencial realmente imenso e que a gente ainda está aprendendo a reconhecer. Para os nossos telespectadores compreenderem a dimensão do que isso significa, eu acho importante dar um breve passo atrás. É óbvio que todo país, sociedade e economia se desenvolve a partir de energia, que a gente usa para mover as nossas máquinas, criar as nossas indústrias e mover as nossas sociedades. No século XIX, a grande transformação industrial do mundo, que criou cidades, o desenvolvimento dos países, veio a partir de uma fonte de energia, que era o carvão. O carvão alimentou as máquinas, que criou as indústrias, que urbanizou as cidades, que desenvolveu os países. No século XX, o carvão foi acompanhado por uma outra revolução energética, que foi o petróleo, que serviu como base para a gente criar os derivados que movimentam o transporte no mundo, seja o transporte urbano, seja o transporte marítimo, o transporte aeroviário, por meio do diesel, dos combustíveis como a gasolina, entre outros. E agora, nós estamos num momento de virada outra vez, porque essas duas fontes predominantes de energia que moveram o mundo até aqui, elas geram como resíduo emissões de carbono que provocam os problemas climáticos. E agora, nesse momento, o mundo busca uma alternativa. E entre os candidatos, hoje o protagonista, o favorito, digamos assim, nessa corrida, é o chamado hidrogênio. Se o hidrogênio ele é produzido a partir de uma outra fonte de energia suja, como o carvão, nós chamamos de hidrogênio marrom. Se ele é produzido a partir de fontes de energia que são limpas, como, por exemplo, os ventos, ou energia solar, ou a própria biomassa, nós chamamos de hidrogênio verde. E aqui é onde a grande equação abre as portas para o Brasil. Boa parte do mundo hoje não tem alternativa ao carvão e ao petróleo. Precisa buscar uma saída e está indo atrás do hidrogênio, como é o caso da Ásia, seguido pela Europa predominantemente. E para que esse hidrogênio seja oferecido a eles, eles precisam ter uma fonte limpa que lhes permita produzir, que eles não têm. E é aqui onde o Brasil entra como oportunidade, aproveitando os ventos das nossas costas ou a biomassa da nossa produção do etanol, como uma fonte para gerar este hidrogênio verde. E é aqui, nesse ponto, que o Brasil pode, de fato, se apresentar como líder mundial no futuro próximo. O Daniel, eu fico surpreso cada vez com o potencial que o Brasil tem em todas as áreas da ciência em que ele se mete. Eu vou usar bem esse termo. Porque o Brasil se mete e é metido, mas é competente e tem matéria-prima para tudo. Vamos pegar um exemplo recente. A guerra entre Rússia e Ucrânia trouxe um problema enorme de energia que para a Europa, França, Alemanha principalmente, que se abastecia do petróleo ou do gás russo, né? E aí ficou na dependência de ter... E já estava trabalhando nas fontes de energia limpa, a Europa e principalmente a Alemanha. Teve que retroceder, inclusive voltou para gerar a partir de usinas nucleares, que é poluído, voltou para gerar a partir de combustíveis fósseis, do petróleo no caso, e teve que retroceder e agora estão buscando soluções para tentar sair do encalacro. A gente já está pensando no futuro, e no futuro como moeda forte e como rentabilidade para poder vender, entregar para as pessoas. Exato. Eu acho que o que está acontecendo na Europa fez com que a busca pelo hidrogênio verde deixe de ser uma promessa e passe a ser uma necessidade imperiosa, urgente, Porque o aumento do preço da energia na Europa provoca inflação e cada vez mais as tensões sociais que geram no campo, nas cidades, com o aumento dos preços em geral.
E aqui onde entra o papel do Brasil. Eu acho que o Brasil hoje tem duas fontes de energia imensamente baratas que vão ser o principal insumo para produzir esse hidrogênio verde. Primeiro são os ventos da nossa costa, e a gente tem visto um conjunto de investimentos no chamado eólica offshore para pegar esses ventos e canalizá-los para gerar o hidrogênio verde que a gente pode exportar. E de outro lado, o próprio aproveitamento dessa tecnologia de vanguarda que nós já temos, como você mencionou, Otávio, que vem da produção do etanol. As nossas usinas hoje que produzem o etanol vão poder ou utilizar esse próprio etanol para fazer o hidrogênio verde, já há estudos que mostram a viabilidade, ou para utilizar o bagaço para criar uma nova fonte de economia e de renda, fazendo com que esse bagaço aqueça a água para produzir, portanto, o hidrogênio, que depois pode ser vendido ao mundo. Então, o Brasil pode ser o líder mundial na geração dessa energia do futuro. Ô, Daniel, eu continuaria com você nesse papo por mais uma hora ou mais, mas infelizmente o nosso tempo se esgotou e como é um assunto novo e que a gente está com os projetos sendo implantados e a gente está vendo um futuro muito bom e muito grande para essa fonte limpa de energia, a gente vai voltar a falar mais nisso, porque os carros também serão movidos por energia verde. Esses carros movidos à bateria de lítio, carros elétricos aí, eles são provisórios, me desminta se eu estiver falando bobagem, o tempo esgotou. Mas os carros serão pastilhas, células de hidrogênio verde, que você vai trocar como você troca uma pilha. E vai ter autonomia aí para 500, 600, 800 quilômetros, não sei. E aí acabou, você troca. Porque essas baterias, esses carros elétricos, essas baterias duram de 3 a 4 anos. O descarte desse material, além do material básico, o lítio, ser finito e raro, e fonte de conflitos aí, porque estão em terras indígenas, em terras de povos que estão em conflito por conta de exploradores, você tem o problema do descarte. E quando você vai trocar as baterias desses carros, as empresas que desenvolveram ainda não trouxeram um método barato, como quando você troca a bateria do seu carro, que custa 400, 500, 700, 800 reais, dependendo do quanto de energia você gasta no seu carro para movimentar todo o carro. Aí custa metade do que custou o seu carro, a troca das baterias. Então, é temporário isso aí, é passageiro. O negócio é o hidrogênio verde. Né? E que só funciona a um subsídio de 6 mil euros que a Europa oferece e que, evidentemente, não tem escala. Né? O Brasil, muito rapidamente, Otávio, foi o protagonista mundial na tecnologia Flex, que nos permitiu converter o carro a gasolina em carro a álcool. Agora nós vamos inventar o Flex do álcool para o hidrogênio verde. É um grande caminho, uma grande rota para a gente explorar. Muito bem. O endereço de internet de vocês é www, para mais informações? Google Observatório de Bioeconomia da FGV. Vai aparecer diversos links com a série de nossos estudos e eu estou à sua disposição. Eu vou mais longe ainda, viu, João? Me dá 15 segundos só, João, calma. Nós somos precursores da energia limpa alternativa. Eu fui usuário e comprador de carro a álcool, aí é que chamava álcool. Era álcool hidratado, não etanol. Hoje chama-se etanol, mas era o álcool hidratado. Esse álcool era utilizado para abastecer os carros e nós estivemos tão à frente do projeto e as fontes de energia suja estavam tão montadas e precisavam cumprir o seu prazo de execução para poder pagar custo, benefício e obra, que nós fomos boicotados em todo o mundo e tivemos que fechar o nosso programa para inventar, décadas depois, o carro Flex. A gente volta nesse assunto, Daniel. Muito obrigado. Continuar. Abraço. Um abraço.